Começando mais um Freud Explica e completando um ano no nosso programa. Então seja muito bem-vindo aqui ao nosso divã virtual. E para completar um ano do nosso programa, vamos falar sobre filosofia, né? Nada melhor. Eu estou aqui com o Renato Canova. Rê, muito obrigada pela presença, tá? Obrigado, obrigado pelo convite. O Renato é sociólogo e filósofo, né? Exato. E segue uma linha de gente de filosofia que seria o pessimismo da filosofia, aí claro que engloba Schopenhauer, né? A gente não pode falar em pessimismo da filosofia sem citar Schopenhauer. Rê, só antes da gente começar essa discussão, só para eu esclarecer, gente, que assim, vocês provavelmente vão, já viram muito, né, pessoas que acusam o Freud de ter plagiado Schopenhauer. Na verdade, não é isso. Freud, inclusive, ele era um pouco contra a filosofia por entrar na, quer dizer, ele dizia que não dava para entrar na psicanálise e a filosofia. Mas ele dizia que Schopenhauer era realmente alguém que ele admirava e com certeza ele se inspirou em Schopenhauer, mas não plagiou, que é bem diferente, né? É, exatamente. Primeiramente, obrigado pelo convite. Obrigada a você. Sem palavras mesmo. Agradecer para quem está nos assistindo, aos internautas que estão ao vivo aí. Muito obrigado. Obrigado, Tati. Eu acho que é uma discussão, pensar pessimismo filosófico. Pessimismo, antes de mais nada, é um sentimento, é um estado de espírito. Uhum. Né? É um estar no mundo. E o que antecede Schopenhauer... Quer dizer, já pensando desde a Grécia Antiga, já tem os primeiros resquícios de um tratado que, infelizmente, não chegou até nós, que tem, são dados a partir do Diógenes Laércio, que nos remete aos gregos antigos, à biografia dos filósofos ilustres, onde ele relata um filósofo, tem um pequeno compêndio de Xenócrates, uhum, que é o primeiro filósofo grego a tratar dessa questão, e ele trata da questão do pessimismo com outras terminologias, da questão da morte e da questão do suicídio. Certo. E é o primeiro filósofo, por assim dizer, que é uma espécie de um apologeta do suicídio. Ele, uhum, escreve um tratado sobre a morte, que infelizmente, insisto nisso, não chegou até nós esse tratado. Você tem, uhum, registros de falas e escritos de outros filósofos a respeito que cita esse tratado, alguns fragmentos, citado por outros, por terceiros. Como é que é abordada essa questão do suicídio, da morte, como algo natural? Porque, por exemplo, quando uma relação que tem entre Freud e Schopenhauer, a questão da morte para Freud, ele diz que a morte já parte de dentro da gente, né? A gente tem pulsões, né? Pulsão de vida, pulsão de morte, e há um momento em que essas pulsões vão se chocar e vai ter uma... né? Algo, uma quietude, e vai ter uma morte interna. Então, Freud tinha uma visão também pessimista. Inclusive, ele disse que a vida, ela é muito dolorosa o tempo todo, né? Que a própria psicanálise, ela vai resolver problemas do ser humano, mas fazer com que ele perceba o quanto a vida é difícil e ter que enfrentar isso, né? Então, você acha que, quer dizer, essa questão do pessimismo, na verdade, você diz é um sentimento, mas seria também uma proposta de vida? A partir do momento que eu tenho esse sentimento, eu levo isso como proposta, como... Eu diria que é uma condição existencial, quer dizer, Schopenhauer, na sua grande obra, no Mundo como Vontade, como Representação, e nas Dores do Mundo, ele já coloca a morte como a grande musa da filosofia. Uhum. Quer dizer, o homem, enquanto único ser capaz de ter ciência de sua existência
E mais que isso, ser capaz de problematizar a sua própria existência, ele é o único ser que consegue encarar a condição e o caráter insuportável do viver. Então é a partir desse caráter insuportável que pode ser visto como uma perspectiva de uma proposta, como uma analítica a respeito da própria condição existencial do humano, tá, né? Quer dizer, de que já trazendo desse Schopenhauer para o lado mais contemporâneo, a sua exacerbação, que é na filosofia de um filósofo romeno, Émile Michel Cioran, de que você tem uma... Por que essas dores, por que esse mal-estar, por que esse desespero? Sim. É porque eu existo. Uhum. Né? Quer dizer, ter ciência e consciência da sua própria existência já lhe causa miasmas e enfermidades in natura. Logo sofro, né? Logo sofro, né? Quer dizer, é o... Existo, logo sofro. Quer dizer, o sofrimento Sim. vem como uma condição fundamental, como um pilar fundamental. E aí você tem todos os desdobramentos, quer dizer, do é que, quer dizer, pensar em pessimismo, pensar em, principalmente nos seus desdobramentos físicos, morfológicos, na sua fisiologia, do desespero levado às últimas consequências do suicídio, né, que é um termo contemporâneo, que até então era dado como morte voluntária. Uhum. Schopenhauer encontra uma saída nisso na medida em que ele enxerga os seus dois, o mundo como vontade de representação é um composto de 4 livros, né? Os 2 primeiros livros são livros que relatam a tragicidade da condição humana. Tá. Né? E o 3º e o 4º livro trata de uma perspectiva ética e estética, na medida em que a arte é o único veículo que possibilita o homem de respirar um pouco do possível diante também, da vida. Aí também, quer dizer, muito parecido com o que Freud enxergava na arte. Quer dizer, realmente é muito, né? Sim, o que você tem em Schopenhauer, quer dizer, existe, é possível suportar a existência na medida em que eu consigo produzir estética, na medida em que eu preciso, uhum. na medida em que eu necessito. Né? Então, nós criamos não só os 4 tentáculos de produção cultural do homem, né? E aí eu estou fazendo um recorte, que são cosmologias e cosmogonias diferentes do homem ocidental, da invenção do Oriente, da invenção do Ocidente, que se dá pela ciência, religião, política e arte. Essas 3 por Schopenhauer, as 3 primeiras, simplesmente são completamente atormentadoras. Uhum. Né? Porque não é passível de contemplação e de manifestações de afetos e de emoções, uhum. etc. Né? Apesar que a arte e a religião está muito atrelada num dado momento em que ele cita de que a arte está muito vinculada ao sagrado. Né? Haja vista a arte sacra. Sim. Então, ela tem esse caráter divino na medida em que é possível, na medida em que se manifesta e na medida em que se contempla. Uhum. O homem consegue suportar a sua condição imanente de dor, de desespero, de miasma, de enfermidade, e ter essa linha, não é linha de fuga, que é muito, muito pouco e muito pequeno como uma linha de fuga, mas é uma espécie de manifestação dessas dores nas pinceladas do artista, nas marteladas do escultor. Eu imagino quantas dores Beethoven teve para compor a sua Ode da Alegria na 9ª Sinfonia. Não tem como não ter tido, né? A gente não consegue imaginar o quanto os grandes compositores, os grandes artistas plásticos, principalmente a corrente romântica. Eu até queria te fazer uma pergunta, eu não quero parecer preconceituosa, por favor, mas assim, a ignorância pode me tirar um pouco desse estado de sofrimento, quer dizer, o mais ignorante no sentido de não tanta lucidez, né, em relação ao mundo, ele pode realmente ter uma vida mais sem tantas preocupações, sem tantos questionamentos o tempo todo, porque realmente o ser que se questiona o tempo todo, ele está em ebulição, ele está... Está em efervescência. Está em efervescência e ele enxerga coisas que muitas vezes ele não quer enxergar, mas é a lucidez extrema ali, né?
Não tem como não sofrer com uma lucidez que seja muito forte, né? O pessimista crônico, ele sofre daquilo que se pode entender, se pode compreender, não sei se isso é um aspecto que se dá para se conceitualizar isso, mas de uma lucidez arguta. Com certeza, aquilo que os gregos já entendiam como idiotia, uhum, né? Aquele que tem essa condição da idiotia, o que é idiotia? A gente chama o outro de idiota, uma espécie pejorativa e ofensiva, sim, mas é justamente aquele que não sabe. Uhum. Todo idiota é só isso. Então, somente é aquele que não sabe. Ganhou um caráter pejorativo durante o tempo, que a linguagem é viva. Então, a gente adquire valores diferentes em relação aos próprios termos, à própria linguagem enquanto forma. Mas o idiota ou a idiotia é justamente aquela questão do não saber. Uhum. E não saber, claro, você tem a grande crítica do iluminismo com a escola de Frankfurt, na medida em que você tem no iluminismo o entusiasmo da razão, de que a razão pode ser libertadora, de se libertar dos grilhões de um tempo de trevas, de trazer o homem ao Aufklärung, como dizia Kant, de um esclarecimento, né? Uhum. Ter ciência de sua própria condição, ter ciência de sua própria... de ser protagonista de sua própria história, quer dizer, tudo isso tem um peso. Oh. Os iluministas se esqueceram disso. É. Né? Quer dizer, esse caráter entusiasta, peso, né? E que peso, quer dizer, é uma responsabilidade absurda. Na medida em que você, Weber coloca o desencantamento do mundo, quer dizer, você dissolve a partir dos saberes e das ciências e de toda a produção que o homem ocidental se deu, né, nesse caminho rumo a um progresso, a um desenvolvimento, processo civilizatório. Uhum. Weber coloca muito claramente isso, quer dizer, o desencantamento do mundo. Quando você se desencanta do mundo, o que, que você tem? O que, que te sobra? Além do mundo místico e mítico, uhum, o que nos sobra, e aí voltando a Schopenhauer, uhum, é a arte. Porque a arte é a única manifestação quase... é uma manifestação pictórica. O que, que é uma... O que, a gente chora e se emociona diante de um abstrato da composição musical. Uhum. Quer dizer, nada mais místico que isso. Né? Quer dizer, então, os iluministas pecaram. E aí, só para esclarecer, quer dizer, o místico não é o metafísico, né? Não. Há uma diferença que... Sim. Só para... coloquei, porque as pessoas confundem muito, né? Não. O metafísico já é o próprio termo de um além da física, quer dizer, de um estar para além dessa condição imanente da vida. Uhum. Né? Místico envolve eminentemente o seu caráter condicional e existencial da vida, de um caráter ritualístico, uhum, de manifestação certo. Ritualística do místico. Eu diria que é um fio condutor para daí sim começar a pensar numa metafísis possível. Okay. Usando o caráter ritualístico do misticismo, uhum, eu posso chegar a um plano da além da física, da além da minha matéria condicionante. Okay. Okay. Mas são conceitos completamente diferentes e de certa forma, eles são eles têm um estatuto diferente no plano do pensamento. Rê, tem uma coisa que eu acho interessante em Spinoza, né? Quando ele Spinoza. Fala, eu acho muito interessante, ele coloca Deus como a natureza, né? E o ser humano, e ele coloca consciência como, na verdade, a consciência seria um corpo se encontrando com outros, quer dizer, marcas, né? Marcas de encontros, né? Entre o homem, né? O homem e outros homens. Eu queria citar o Spinoza para a gente entrar na questão do amor, porque o Spinoza também falava que é preciso sempre uma renovação, né? Quer dizer, é possível a gente falar em amor, quer dizer, não, vamos agora vir um pouco para Bauman, e a sociedade Nossa. Líquida e essa loucura que a gente está vivendo hoje em dia, né, de amores rápidos e líquidos, é possível se criar um novo amor? Bom, antes de mais nada, além de ser um sujeito que se preocupa com a questão do pessimismo e seu caráter cosmológico e ontológico, a minha innatura me proíbe de uma possibilidade de se
conceber na contemporaneidade um amor pensado ao modo do amor cortês forjado num determinado século, século XII, século XIII, até mais ou menos século XV, do amor romântico que vai do século XVII, XVIII e se desdobra até início do século XX. Então, nessa rapidez e nessa velocidade na qual a sociedade se impôs, né, e desse mito, dessa invenção de que é fundamental e vital ser alegre. Sim. Né? Quer dizer, existe uma ditadura da alegria, não da felicidade. Da alegria. Da alegria. Né? Que as pessoas compram. São muito tênues, quer dizer, são conceitos muito tênues, né? Da felicitar e da alegria. Quer dizer. É interessante. Acaba caindo no pathos, né? Na patologia. Na patologia. Porque. Nessa velocidade toda desse mundo contemporâneo super, hiper, mega, plus, advanced, né, do full, do completa rapidez, tudo tem que ser para agora, do imediatismo das coisas, colocamos em xeque o nosso inventário romântico também, todo o nosso amor platônico no sentido como Platão pensava, quer dizer, não é o amor contemplativo em relação a um hétero, mas em relação a um homo. Né? Quer dizer, os gregos já tinham uma percepção do amor completamente diferente. Fêmeas para a procriação, homem para a afetividade e diversão. Sim. Né? Então, amor platônico, por excelência, ele é um amor homossexual. Né? Quer dizer, já... Tanto que, se a gente pensar na palavra pederasta, é diferente de pedofilia, né? Quer dizer, existe um erro de termos. Quer dizer, eu sou pedófilo com as crianças na medida em que eu amo as crianças. Filia quer dizer amor ou amizade. Né? Pedro de infanto, de infância, enfim. Filia é amor ou amizade, da filosofia. Filia é amor e amizade. Sim. Quer dizer, é um erro em termos, existe um erro conceitual. Seria pedorastia, no caso, né? Aquele que pratica a sexualidade com os infantos é o pedorasta, né? Aquele que comete a pedorastia, e não a pedofilia. Pedofilia todos nós somos, na medida que a gente sentimos algum afeto de ternura ou candura pelas crianças. Ok, que também, né? É confundido. Confundido, né? De novo. Sim. Confundido. Quer dizer, precisamos retomar a etimologia das palavras.